Eloá perguntou: Oi, Flor, minha pergunta é: o que você faz para ter um cabelo assim, tão cheio de vida? Quais os produtos você usa nele? Qual é a cor que você está usando? Beijos. Todos os produtinhos eu já acabei de contar para vocês no vídeo, né? Então eu vou repetir para você, Eloá, a cor que eu estou usando agora é Louro Escuro Acinzentado da Yamaha Profissional, mais a Louro Escuro Chocolate da Yamaha também. Então essas duas cores que eu estou usando no cabelo no momento. Um beijo pra você, tá? Eu sei que você tá sempre aqui comentando os vídeos. Um beijão pra você. Michele Cristina perguntou: Você faz alisamento? Sabe de algum que gestante pode fazer? Mi, é o seguinte: nenhuma gestante pode fazer alisamento químico, assim, né? Até onde eu sei. Existem vários salões, assim, que falam: Ah, esse produto aqui não tem formol. Eu não fiz e prefiro não indicar pra ninguém fazer durante a gravidez. São só 9 meses, então você tem a vida inteira pra você mexer no seu cabelo. Vamos cuidar um pouquinho mais nesse período, ter mais cuidado, né? Porque é assim, uma fase muito muito delicada, né? É a fase. Mas nada melhor do que você perguntar pro seu médico, né? Ele vai te indicar e ele vai te orientar a fazer a escolha certa. Eu, mesmo o médico liberando, eu nunca quis fazer. Eu sempre soube dos riscos de intoxicação, a gestante fica sensível, pele e tudo mais. Sem contar que tem um bebê ali na sua barriga e o desconforto de ficar horas em cadeira alisando o cabelo. Então, tudo isso, por isso eu nunca quis fazer na gravidez. Eu nunca fiz e não indico pra ninguém, tá? Um beijo, Michelle. A Ana Soares perguntou: Oi, linda, queria saber se você cuida do seu cabelo em casa mesmo ou no salão e quais os produtos para cabelo favoritos. Beijamos seus vídeos. Ana, assim, eu faço as hidratações em casa, mas assim, de vez em quando eu vou no salão fazer uma selagem pra usar um produto mais forte, assim, né? Um produto mais concentrado, né? Que eu não tenho em casa. Então eu vou de vez em quando, mas muito difícil. Eu cuido mais em casa mesmo. E ela perguntou também qual produto, meu produto para cabelo preferido. Então, assim, produto é minha máscara xodó aqui do momento, que são essas duas aqui que eu amo muito de paixão, como eu disse pra vocês. Essa OX e a Silicone Mix Bambu. Então, assim, é minha preferida e são esses os produtos. E um que é indispensável também que eu uso é o protetor térmico para ajudar na saúde dos fios, protegendo, criando aquela película na hora da chapinha para não quebrar e não danificar muito o fio do cabelo, né? Um beijo, Ana. A Rivane Lima perguntou: Oi, seu cabelo é muito lindo. Amei a cor. Acho que ela quis perguntar e o tipo de shampoo. Não entendi direito, Rivane. Tipo de shampoo, será que é tipo de shampoo que eu uso? Eu uso assim, shampoo neutro. Eu uso, não tenho uma tabelinha específica assim, não tenho nenhum produto de uma regrinha que eu compro de shampoo. E cada vez eu compro um diferente pra ir testando. Mas eu gosto muito desse aqui, como eu acabei de contar pra vocês, porque ele deixa a sensação bem refrescante assim no couro cabeludo. Tô respondendo com pressa porque minha bateria tá descarregando. A Natasha perguntou: Oi, Chay, você teve cabelo curtinho? Sim, eu vou postar uma foto pra vocês. Já tive franjinha, cabelo curtinho. E vocês vão dar risada, né? Mas olha aí pra vocês como que eu é. Um beijo, Natasha. Andressa Fernandes perguntou: O cabelo loiro dava mais trabalho? Sem dúvidas, gente. Todo mundo que é loira sabe que ser loira não é fácil. Além do custo, né? Esses dias eu acabei doando pra sogra da minha irmã todos os meus produtos de loira que tava aqui, que eu tava guardando, guardando, guardando. Eu falei: Não, vai vencer, então eu prefiro doar pra alguém que vai usar. Mas com certeza dava muito mais trabalho. Vocês acabaram de ouvir aí minha história, né? Então, um beijo, Andressa. Obrigada pela pergunta. Juliana Patrick: Qual é a cor da tinta que você passou? Faz progressiva? Se sim, qual? Qual shampoo e condicionador você usa? Manda beijos pra mim. Adoro você. Um beijo, viu? Muito obrigada pelo carinho. Eu fico muito feliz de saber que vocês participam aqui no canal. Aqui no canal e na fanpage, né? Claro. Então, Ju, a tinta que eu passei, né, é a Louro Escuro Chocolate, que é a 6.7 da Yamaha, e a Louro Escuro Acinzentado, que é a 6.1, que eu já respondi pra você.
E progressiva, eu não faço. A última que eu fiz foi uma inteligente e usei da Salvatore, que é a que a minha sogra faz. E eu fiz com ela. E qual shampoo e condicionador? Condicionador, como eu disse pra vocês, eu vario bastante, não é sempre que eu uso. Beijo, mesmo. Juliana, obrigada pela sua pergunta. Adriana Borba, oi, boa noite. Queria saber qual máscara de tratamento você usa nos cabelos. Beijo! Bom, como eu mostrei pra vocês, já mostrei as máscaras que eu uso, né? Então já tirei sua dúvida aí, né, Adriana? Então, mandar um super beijo pra você e obrigada pela sua pergunta. Graciane Anchieta, oi, Flor, como você faz pra cuidar desse cabelão lindo e cheio de vida? Então já contei pra vocês, então eu só vou mandar beijo aqui pra senão eu vou ficar repetindo toda hora a mesma coisa. Então, um beijo, Gra, já contei aí pra você qual que é o segredo do meu cabelo. Débora perguntou, oi, minha pergunta é, como você consegue manter o cabelo lindo com os filhos? Depois que tive minha pequena, passo o dia sem lavar as madeixas. Um grande beijo, um super beijo pra você, Débora. Mas a gente sempre tem que achar um tempinho, deixa o filho dormindo, corre pro banheiro, vai dormir meia-noite, vai dormir de madrugada. Brincadeira, gente, mas a gente tem que achar um tempo pra gente poder se cuidar, porque a maternidade é uma coisa assim que traz diversas mudanças assim na nossa vida. Então assim, a autoestima da mulher é uma das coisas assim que mais muda na maioria das mulheres, né? Então assim, a gente tem que buscar sempre algo pra deixar a gente mais feliz, mais alegre, pra melhorar a nossa autoestima. Então assim, cuidar de alguma coisa que você goste muito, seja da unha, seja do cabelo, da sobrancelha, da pele, independente de qualquer área do seu corpo que seja, você tem sempre que arrumar um jeito pra você se cuidar. E criança dá trabalho sim, então assim, às vezes eu deixo com o Júnior, às vezes eu deixo com o Júnior, às vezes eu deixo eles dormindo e vou lavar o cabelo. E eu sempre dou um jeitinho, às vezes eu coloco ali no bercinho, deixo a porta do banheiro aberto, fico ali no chuveiro e eles ali pertinho de mim. Mas a gente tem que se programar, né? Um beijo, Débora, muito obrigada pela pergunta. Paula Félix perguntou, qual a cor de tinta que você usa no cabelo e qual marca? A marca é da Yamaha e a tinta eu já contei pra vocês. Um beijo, Paula. Obrigada pela pergunta. Josiane Soares perguntou, oi, Chay, seu cabelo é lindo, você precisa cuidar muito ou sua genética já te favoreceu? Assim, se eu tivesse sido obediente, deixado meu cabelo naturalmente desde quando eu nasci, com certeza minha genética é boa e meu cabelo era muito lindo. Mas depois que eu comecei a fazer químicas e tinturas e progressiva e essas coisas todas, deu uma ressecada no meu cabelo e agora que eu tô tentando recuperar ele novamente, né? Mas a genética é boa sim, tá? E vocês podem tirar pelos cabelos das crianças. Um beijo, tá, Josiana? Obrigada pela pergunta. Ângela Oliveira perguntou, Chay, qual tipo de shampoo e condicionador você usa? Você faz progressiva ou não? Já contei também. Um beijo, Ângela. Adriene Soares Marques, eu acho que você fica linda com esse tom, combina com você. Obrigada, muito obrigada, um beijo pra você. Mari de Jesus Santos, tem vontade de ficar ruiva? Acho lindo, minha irmã tá ruiva, ruivinha, tá super bonita. Só que eu não sei se ficaria bom em mim. Um beijo, Mari, obrigada pela sua pergunta. A Elisa Maciel perguntou, qual máscara de hidratação você usa para fazer hidratação em casa? Beijos, um beijo, Elisa. Um beijo, Elisa. Obrigada pela sua pergunta. E eu uso todas essas que eu acabei de mostrar pra vocês. Eu não tenho uma específica. Cada dia eu uso uma, cada semana eu uso uma, né? E Aline Fernandes, oi, lindona. Minha pergunta é, qual shampoo você usa e qual máscara hidratante? Você faz algum tipo de progressiva? Beijo pra você, pro Nicolas e pra Alice. Um beijo, Aline, obrigada pela sua pergunta. Então, shampoo eu já disse pra vocês, eu não tenho um favorito, assim, né? Na verdade, o único que... Todos esses que tem refrescância, que tem menta e ação purificante, assim, eu gosto muito. Esse aqui é um dos meus preferidos, como eu já disse. E o pré-shampoo da Nativa Spa também eu gosto bastante, que é um pré-shampoo, né? Mas eu não faço nenhum tipo de alisamento, tipo uma vez no ano, a cada 2 anos, não é sempre que eu faço. O único alisamento que eu faço assim em casa, né, é só chapinha e secador, às vezes ainda, não é sempre que eu uso. Silmara perguntou, você faz algum tipo de alisamento nos seus cabelos? Adoro seus vídeos, beijos. Um beijo, Silmara, acabei de responder essa pergunta.
Paula perguntou: você já teve coragem de cortá-lo curto alguma vez? Coragem, não, mas tipo, foi consequência. Eu tive que cortar. Eu acabei de contar pra vocês, né, que a minha irmã cortou e ficou curtinho. E aí depois eu uma vez que tava muito ressecado também, eu dei uma paradinha e deixei ele um pouco mais curto. Mas não gosto em mim, eu não acho bonito, eu gosto mais do cabelo comprido. Até tive vontade uma vez, mas eu até postei aqui que eu tava afim de cortar ele curtinho, assim, igual o da Camila Coelho. Mas eu desisti da ideia, porque eu acho que comigo não vai combinar, não sei, né? Mas por enquanto eu vou ficar assim, de cabelo comprido, que eu gosto mais. Obrigada, Paula, pela pergunta. Jennifer Silva perguntou: qual a cor natural do seu cabelo? Você faz alisamento? Já respondi sobre o alisamento. E agora, a cor natural do meu cabelo é loiro claro acinzentado. Loiro escuro acinzentado, uma coisa assim. Emanuele Maciel: oi, quando você hidrata seu cabelo, você costuma deixar seu cabelo quantos minutos da hidratação? Na hidratação. Amei a cor do seu cabelo. Qual cor que você colocou? Manda um beijo pra mim. Super beijo pra você, Emanuele. Quando eu hidrato meu cabelo, eu deixo... Depende, né? Como eu disse pra vocês, essas máscaras aqui, elas perdem 3 minutos. Mas se você quer uma hidratação mais intensiva, pode pôr na touca ou prender assim. E aí você vai lavar a louça e deixa o cabelo ali, deixa o creme agir no cabelo. Não tem um tempo... Quando eu tenho mais tempo, eu deixo tipo 10, 15 minutos. Mas às vezes eu faço no chuveiro mesmo, no banho, e eu deixo uns 3, 4 minutos só. E dá uma hidratada legal, gente. A cor que eu coloquei foi essa que eu já falei, daí é mar, loiro escuro acinzentado, toda vez eu esqueço, eu tô olhando aqui, loiro escuro chocolate. A Elaine perguntou, Elaine Barros, né? Oi, Chay, você faz algum tipo de alisamento ou progressiva no cabelo? Gente, que tanto de pergunta repetida. Não faço, Elaine, eu já expliquei pra você. Mas obrigada pela sua pergunta, um super beijo pra você. Fabiana perguntou: qual tom de cabelo que você mais gosta? Gente, eu gosto de vários. Eu gosto de chocolate, eu gosto de ruivo, eu gosto de loiro. Eu gosto de diversas cores, assim. Gosto também... Assim, uma que eu não gosto muito, que eu acho que já virou, assim, clichê, é o preto, né? Porque acho que é meio sem graça, assim, né? Preto. Apesar de ter um brilho maravilhoso, cabelos pretos, assim, é os que tem mais brilho, mas... Não sei, eu acho que o que eu menos gosto hoje é o preto. Eu gosto do castanho claro, do loiro acinzentado, diversas cores. Ela disse que meu cabelo... É lindo, parabéns. Obrigada, Fabiana. Um beijo pra você, tá? Franciele Antunes perguntou: qual produto que você usa pra cuidar dos seus cabelos? Beijos, já contei tudinho pra vocês. Um beijo, Franciele. Obrigada pela pergunta. Jana perguntou: Chay, qual cor você tá usando? Aquelas misturinhas que você falou. Já contei, né, Jana, quais são. Então, muito obrigada pela sua pergunta. Um super beijo pra você e pras crianças. A Renata perguntou: oi, você já usou seu cabelo bem curtinho? Parabéns, ele é maravilhoso. Beijos, linda. Já sim, né? Um beijo, Renata. Obrigada pela pergunta. Cláudia Ferreira: seu cabelo é lindo, mas já teve um momento que pensou em mudar radicalmente? Obrigada, Cláudia. Um super beijo pra você. E, gente, tipo, mulher, acho que toda mulher morre de vontade de ficar mudando de cabelo, né? Se eu pudesse, eu já tava com uma cor de cabelo diferente. Mas, radicalmente, não sei que tipo de radical seria. Tipo, vermelho, roxo, rosa, não, essas cores não. Mas as cores mais normais, assim, né, digamos assim. Não tô falando que ter cabelo rosa não é normal. Mas as cores mais usadas, assim, as mais populares, as mais tradicionais, eu já usei quase todas. Então, se não fosse pro azul, nem pro rosa, nem pro vermelho, com certeza eu mudaria. A Tainá Letícia perguntou: você já cortou seu cabelo curto? Já sim, Tainá. Um super beijo pra você. Fabiana perguntou: parabéns, seu cabelo é lindo. A minha pergunta é: você já pensou em cortar os cabelos curtinhos? Já respondi, Fabiana. Um beijo pra você. E a Juliana Cardoso perguntou: oi, Chay, já pensou em mudar de visual? Um corte, talvez?
Beijos, lindona. Um beijo, Ju. E eu já contei pra vocês, né? Já, assim, pensar eu penso diariamente. Só que eu não me arrisco assim tão fácil, não. Porque vai que não combina, né? Então foram essas as perguntinhas. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E vamos lá pro sorteio. Vamos ver quem que é a ganhadora. Quem que vai levar pra casa a minha máscara de hidratação favorita. Que é, gente, eu vou sortear pra vocês. Essa aqui da Silicon Mix. Eu pensei em sortear essa daqui, ó. Essa aqui. Porque também é minha favorita. E agora eu vou revelar pra vocês qual é a minha máscara de hidratação preferida. E aqui eu vou sortear pra vocês. Como vocês viram, as três máscaras preferidas são essa da Garnier, essa da OX e essa aqui da Silicon Mix. São as três preferidas. E eu vou sortear pra vocês a da Silicon Mix, porque tem muita gente que tem curiosidade de saber sobre essa máscara e às vezes não tem condições de comprar ou talvez não tem fácil acesso, né? Então, essa aqui você encontra no supermercado e essa aqui também. Então, vou sortear essa aqui, que é um pouco mais difícil de você achar, né? E agora vou sortear, gente, eu peguei lá pela ordem dos comentários, foram 41 comentários. E coloquei assim no Word. E eu vou sortear pelo sorteador online. Vocês vão acompanhar o sorteio agora nesse vídeo. Eu já vou finalizar o vídeo e aí vocês vão ver o sorteio. Parabéns, ganhadora. Eu não sei ainda quem que é, mas parabéns. Obrigada a todas que participaram. Continuem interagindo, curtindo, compartilhando, que eu sempre vou estar mimando vocês de alguma forma, tá bom? Um super beijo, não esquece de avaliar o vídeo, me seguir em todas as minhas redes sociais, aí tá aqui embaixo na descrição desse vídeo, tá bom? Um super, super beijo pra você, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau, fiquem com o sorteio aí. Eu abri aqui o sorteador online e eu vou sortear um número de número 1 ao número 41, que foi a quantidade de comentários que teve. Aqui tá a listinha com todos os nomes das participantes, na ordem dos comentários. Então vamos lá, boa sorte pra todo mundo. Vamos ver qual o número sorteado. Número 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na Laís. 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 é Paula Félix. Parabéns, Paula. Obrigada por estar sempre aqui presente, comentando. Parabéns, Paula.